O Linkin Park começou a sua discografia com tudo, com seu aclamado álbum de estreia Hybrid Theory, lançado em 2000, que sim merece um vídeo próprio neste canal. O mundo passou a conhecer a banda principalmente após o sucesso do videoclipe In The End. In The End, ao contrário que a música diz, foi o início triunfal do Linkin Park. A música apresentou elementos de rap, guitarras distorcidas, teclados, sintetizadores e, claro, a incrível voz de Chester Bennington, que abusava de suas técnicas, elevando sua voz ao máximo. Já vimos várias bandas que após um grande sucesso de estreia não conseguem lançar outros trabalhos melhores ou pelo menos chegar no mesmo patamar que seu antecessor. Com o Linkin Park foi diferente. Após um bom tempo refinando seu som e com as expectativas em alta, o disco Meteora, lançado em 2003, pode-se discutir se ele superou ou não o seu antecessor, mas pelo menos chegou no mesmo nível. O fato é que o segundo disco do Linkin Park consagrou de vez a banda e arrisco a dizer que foi a principal banda citada quando o assunto era New Metal. Confira agora no canal Flog Rock as histórias e uma pequena análise faixa a faixa de Meteora. Eu vou chamar de Meteora, tá? O segundo disco do Linkin Park, que já está completando suas duas décadas de existência. Como o tempo voa. Out! Após o sucesso de seu álbum de estreia em 2000, o Linkin Park fez uma extensa turnê pelo mundo e também diversos crossovers com alguns rappers através de sua turnê Project Revolution. A banda estava em alta e até que chegamos no ano de 2002 e era composta por Chester Bennington nos vocais, Rob Burdon na bateria, Brad Delson na guitarra, Dave Farrell no baixo, John Hahn nos samples e back vocals e Michael Shinoda nos vocais e samples também. E já nessa época o nome do futuro segundo álbum foi estabelecido como Meteora, nome derivado de uma formação rochosa na Grécia, que tem um mosteiro empoleirado no topo. Michael explicou, abre aspas, Meteora não significa formação rochosa, significa o que este álbum soa, fecha aspas. Também Chester continuou sua declaração, abre aspas, tem uma vibração sobrenatural, tinha uma energia realmente ótima e eu queria ter um álbum que correspondesse a essa energia, fecha aspas. Meteora foi gravado de abril de 2002 a dezembro de 2002, na Califórnia. O processo de composição do álbum começou no verão de 2001, durante o Ozzy Fest, onde a banda trabalhava no fundo do ônibus de turnê. Boa parte das canções do disco foram feitas ali. Durante esse processo de composição e refinamento, a banda lança um disco de remixes chamado Reanimation, onde fizeram vários experimentos, um lançamento meio descompromissado, mas que serviu para ver mais ou menos a recepção dos fãs. Para ser sincero, eu acho super válido bandas lançarem esse tipo de material, que é um prato cheio para os fãs mais fanáticos. Após o lançamento de Reanimation, a banda começa a focar 100% no segundo álbum, que já tinha boa parte das canções feitas, e já com suas primeiras demos. Foi chamado novamente para produzir o álbum produtor Don Gilmore, que trabalhou com a banda no disco anterior. Claro que chamaram o próprio, né? Pois em time que tá ganhando não se mexe. Sobre a capa do disco, Linkin Park teve um dia de arte em Los Angeles, onde a arte do álbum Meteora foi criada. A banda trouxe o artista de rua Boris Delta para criar muitas peças pintadas com spray. Mike descreveu seu trabalho como satélites cubistas interessantes. A arte era uma representação de onde o álbum estava naquele dia específico.
cada membro continuou pintando sobre outras obras e tudo se tornou uma obra de arte coesa, repleta de esboços e palavras aleatórias por toda a parte. A capa do álbum é uma foto de Delta trabalhando com tinta spray tirada pelo próprio fotógrafo James Minchin. Para a divulgação do novo disco, em 24 de fevereiro de 2003 é lançado o primeiro single, a música Somewhere I Belong. Somewhere I Belong foi amplamente divulgado pela MTV, tanto na gringa e por aqui em terras brazucas, assim também como as músicas do primeiro disco que ainda sempre aparecia na programação da emissora. Óbvio que com o lançamento dessa nova música e a boa recepção, as expectativas para o novo álbum estavam lá em cima. Então, no dia 25 de março de 2003 é lançado o Meteora. Recebeu críticas geralmente positivas, embora as críticas tenham notado que o estilo musical do álbum era semelhante ao seu antecessor. No site de comparação e agregação de críticas, o famoso Metacritic, tem uma pontuação de 62 de 100, para vocês verem que não podemos nos basear nesses sites, principalmente quando o assunto é música, pois os números falam por si só. Além de hoje em dia os singles terem milhões de acessos, as vendagens de Meteora chegaram a mais de 16 milhões de cópias. E tem outras fontes que diga que passou de 20 milhões, coisa que eu não duvido. E sobre as canções? Bom, ela começa com uma introdução sonora, combinando com o nome do álbum e preparando para de fato a primeira canção, que é a Don't Stay. Don't Stay é uma música memorável de trechos como "às vezes preciso me lembrar apenas de respirar". Mostra uma canção praticamente autobiográfica de Chester. Seguida por Somewhere I Belong, essa lançada como single antes do lançamento do álbum, que já era conhecida pela galera. Essa é uma música sobre alguém que está perdido, confuso e não sabe em que lugar pertence no mundo em geral. E temos também a música Lying For You. Essa música, comparada com as duas anteriores, supera em termos de levar o vocal de Chester ao limite de sua voz, principalmente nos refrões. A música fala como as pessoas mentem para ela mesma, alguém que ela simplesmente não é. Hit the Floor tem um ótimo toque de hip hop, já que a música é sobre pessoas que sentem que podem tirar vantagem dos outros mentindo para elas. E a sexta faixa temos a música Easier to Run. Essa, digamos que é a mais calma do disco, porém muito boa por sinal. Essa música fala sobre o fato de que parece mais fácil para nós fugir dos momentos dolorosos de nossa vida do que enfrentá-los de frente. Seguimos com um dos maiores hits da banda, a música Faint. Essa que encerraria o lado A se o álbum fosse no formato de vinil. Faint conta sobre uma pessoa tímida que sempre é ignorado, porém conta como seria se essa pessoa se resolvesse desabafar os seus medos e receios, o que resulta em uma música bem agitada e um grande destaque vai para o vocal de Chester. Right now,
Saudações galera, quem fala é Pablo Sato e vou interromper este vídeo apenas para te pedir o seu like. Poxa, se chegou até aqui, então não custa nada deixar esse like, pois esse gesto simples ajuda demais o canal. E caso não é inscrito, considere-se a se inscrever e ativar o sino para não perder os próximos vídeos e também assim incentiva a gente a continuar com este projeto que é simplesmente espalhar a santa palavra do rock. Figure 09 ou Figura 09 dá sequência ao álbum. E temos também a Breaking the Habit, com um clipe em anime muito foda. É a minha música predileta da banda, talvez por conta do videoclipe que marcou muito a minha infância. E também por gostar de animes. Breaking the Habit é uma música sobre alguém que sabe que ele é culpado. Ele sabe que ele é alguém muito confuso por dentro e precisa mudar o seu hábito. Trecho como eu não sei pelo que vale a pena lutar e estou quebrando o hábito esta noite mostra alguém prestes a fazer algo radical, como cometer um delito contra alguém ou a si mesmo. Logo após esse grande hit, vem a música From the Inside, outro grande sucesso e que foi lançado o clipe também. From the Inside é uma música sobre estar cansado de ter que lidar com que parece mentiras e enganos constantes. Chega um momento em que temos que simplesmente não tolerar as mentiras e enganos da outra pessoa e seguir em frente para uma vida melhor. A próxima música é a Nobody's Listening. Tem um som de flauta, já que a atmosfera muda um pouco do que ouvimos até agora. E em seguida vem uma espécie de música instrumental atmosférica chamada de Session. Para encerrar com chave de ouro, um dos grandes hinos da banda, que é a música Numb. Numb se tornou tão popular e tão icônica que foi o single de maior êxito desse disco. Fala sobre a rebelião contra um relacionamento em que outra pessoa nos obrigou a ser igual a ela e estamos cansados de nos conformar com os padrões alheios. Então, pode-se dizer que o motivo dessa música fazer tanto sucesso é que muita gente se identificou com ela. Numb fez tanto sucesso que, em 2004, junto com o rapper Jay-Z, lançaram um álbum de remixes. E eles fundiram com a música Anchor, do Jay-Z, que alavancou ainda mais esse single. Apesar do sucesso subsequente de Meteora ou Meteora, as críticas iniciais dos críticos foram confusas, com alguns reclamando que a banda havia jogado pelo seguro, apegando-se muito rigidamente ao modelo nu metal que estabeleceram com o seu disco de estreia. Embora seja difícil exagerar quanto hype circou no lançamento de Meteora, a banda insistiu que responder à pressão comercial era uma consideração secundária. O Linkin Park apostou no que eles acharam mais seguro. Digamos que eles fizeram um arroz e feijão, mas aquele arroz e feijão magnífico que nem precisa de mistura. Olha, é difícil uma banda ter um álbum de estreia com grandes hits, vendagens e prestígios e assim lançar um segundo álbum e ser tão bom quanto. O Linkin Park conseguiu esse feito. E não é à toa que hoje estamos falando desse disco e como o Linkin Park faz falta para o cenário atual. Uma pena que Chester morreu tão precocemente e não pode comemorar as duas décadas de existência dessa obra. E assim vamos lamentar nos próximos 30, 40 anos, 50 anos, enfim, que falta ele faz. Porém,
vamos prestigiar suas canções provando que a sua obra é eterna.